a gente liga, de movimentar o pistão, né? Você energiza ali, e aqui a chavinha de liga, de desliga, verso e reverso. Sobe e desce. E é pesadinho, viu? Isso aqui é pra escalar 1,10. Quem gosta de. Quem quiser fazer garagem. Da hora, eu acho que eu vou fazer uma garagem pra mim também. É assim, ó. Essa peça ela é assim, tá vendo? Beleza? Então é isso aí.